Os pássaros vão partindo, mas permanece para trás a música do seu canto. As flores perdem as pétalas, murcham e caem secas, deixando no ar seu perfume. Vejo naquele mar imenso delicio e vou partindo, levando o odor da maresia. As árvores ficam despidas, os frutos caem maduros, sementes soltam-se e vão levadas por todos os ventos. Tudo parece desaparecer, mas nada se vai perder. Tudo certamente renascerá, revivendo com um novo fulgor no alvorecer do novo dia. O verão vai entardecer, deixando ali, bem presente, a nostalgia das suas cores. Quem parte para não voltar, para lá depois do horizonte, deixa pesar a amargura com o desconforto da saudade, mas alegre a certeza de meu lado sempre viver. Concentrado e sério, leu, mirou e remirou, olhou atentamente o texto encontrado. Tu sabes, especialista, olhar no infinito, como que viajando sem nunca se ausentar. Escolheu as palavras perguntando em voz grave: afinal, qual é o teu género? Na verdade não rima, nem segue um modelo. Só me ocorreu responder: minha força, o sonho, minha sabedoria, o sorriso, minha beleza, a saudade. Conheci um coração incomensurável que não cabia nos limites de uma caixa, nem de uma cidade, de uma terra ou do cosmos, que mesmo depois de o corpo parar, continuou a palpitar pleno em vida numa multidão de inúmeros corações, nos quais ramificou toda a sua paixão, mas mantém-se a cada instante fiel aos seus, à sua gente, às suas raízes. Se este nosso mar soubesse falar, certamente contaria imensas histórias, pararia para lhe revelar os segredos, confidências desta e de outras paragens, narrativas das façanhas grandiosas, de bravos marinheiros ou simples pescadores, pois se houver uma tal
tal linguagem, ele seria dos talentosos a conhecê-la e relataria brilhoso todos os feitos dos seus. Sorriso espontâneo em rosto que atrai, frontalidade autenticamente genuína, de quem traz total lealdade no olhar, a pureza da generosidade desprendida de quem reina num reino sem súditos, onde só encontramos princesas e príncipes, a energia avassaladora que constrói, deixando rastro de luminosidade criadora, personificação da mais cristalina amizade. Parabéns, Tomara, parabéns.